No outro vídeo, eu falei para vocês que a sua alma se conecta com a sua mãe 3 meses antes de acontecer a concepção com o óvulo e o espermatozoide. Meu nome é Pedro Fuzuara, sou terapeuta quântico, sou alquimista floral e hoje eu vim aqui falar da conexão energética que tem entre você e a sua mãe. Mas antes de continuar, eu peço que você se inscreva no meu canal se não é inscrito. Deixe seu like, principalmente seu like, porque isso me ajuda muito. E se você não é inscrito no meu canal, venha fazer parte dessa comunidade linda que só cresce aqui no YouTube. Quando a nossa alma está se preparando para vir para este mundo, 3 meses antes dela realmente ter essa conexão energética e espiritual com a carne em si, ela está rondando o chakra coronário da sua mãe. Conforme o embrião ele vai se desenvolvendo, a sua conexão com esse ser que está sendo criado no ventre da mãe, ele vai aumentando. E por que eu estou falando tanto da mãe e não do pai? Porque a mãe é um portal energético do mundo espiritual para o mundo material que a gente vive aqui. Porque se não fosse a mulher, não teriam pessoas vivendo neste mundo, não é verdade? Então, a conexão entre você e a sua mãe é muito grande, mas muito grande mesmo. Você pode conversar com várias mulheres que, muitas vezes, antes mesmo dela ficar grávida, ela já tinha sonhado com criança ou já tinha certeza que ficaria grávida. É importante você olhar muito, isso cabe para mim também, a relação entre a gente e as nossas mães. A conexão energética entre nós e as nossas mães é muito grande, muito maior do que você possa imaginar. Inclusive, em conversas com outros terapeutas holísticos, eles me falaram também que a mãe representa abundância financeira em nossas vidas. Então é importante a gente trabalhar essa conexão com a mãe. Eu tenho os desafios com a minha mãe e eu confesso que não são fáceis de lidar, porque o padrão energético da minha mãe é muito diferente do meu. Então eu não consigo conviver muito com ela. Mas eu sei que eu preciso fazer um trabalho de me aproximar cada vez mais dela para romper essa distância que tem hoje. Mas é preciso sim olhar para a pessoa, para sua mãe, caso você tenha suas questões emocionais e tudo mais com a sua mãe, olhe para ela como ser divino, e não apenas como a sua mãe, como um ser humano que está aqui neste plano para aprender e a se desenvolver. E assim como você, ela também tem os seus desafios emocionais, os seus desafios materiais e tem também as suas características. Eu não vou dizer qualidades boas ou ruins, e sim são características que o ser humano tem, assim como eu tenho, assim como você tem. Então, a conexão, de novo, entre nós e as nossas mães são muito grandes. Mas muito grandes mesmo. Tanto é que eu falei no outro vídeo sobre os traumas intrauterinos, que tudo que acontece com as nossas mães enquanto a gente ainda está no ventre dela reflete energeticamente para a gente. A nossa mãe, a mulher, é responsável sim pela nossa vinda aqui neste mundo, mas muito mais do que isso, pelos nossos desafios emocionais ou pela forma como a gente enxerga o mundo. Então olhe para sua mãe com um pouco mais de carinho, um pouco mais de gratidão e um pouco mais de ternura. E compreenda que ela é um ser universal e que, assim como você, assim como eu, está aqui neste plano para se desenvolver emocionalmente e espiritualmente. Beijo de luz.